Você é Bahia sim. Você é Bahia. Você é Bahia sim. Torcedora do Bahia. Torcedora do Bahia. É, não é não. Você gosta do Bahia sim. Você gosta de quê? De Vitória. Você é o quê? Vitória. Você não é Vitória? Que você não sabe cantar a música do Vitória? Negou. Ah, meu bebê falhou. É, você é Bahia. Isso sim. Não. Torcedora do Bahia. Não. Você é Bahia sim. Viu? Torcedora do Bahia. Você viu? É o quê? Você bateu você. Você vai bater em mim por quê? Você me xingou. Eu lhe xinguei de quê? De Bahia. Se você é Bahia, Eu não sou Bahia. Eu xinguei. Você tu xinguei. você é o quê?